Ai! Eita, é um casão aí. Olha, gente, ó, fogueira, fogueira. Não, sai de perto dessa fogueira. Não, Eduardo é todo, né? Queimou, Miguel, queimou. Queimou, mostra aí que queimou. Queimou. O marshmallow. Ô tia, tem bolacha de maisena? Bolacha de maisena? Ó, marshmallow na brasa. Gente, pra Vai pegar. gente, fica assim pra tia, é sério. Pegar, Léo. Vai pegar. Vai, abaixa pra tia tirar foto. Que foi? Olha, Gente, eu vou queimar o marshmallow. Tá gostoso, Bi? Vai assar mais um. Ele pegou o meu. Colocou no carvão, não pode comer. Não pode, filho, colocar. eu tô pedindo pra te pedir, que a gente vai ver, Cadê, Yasmin? Misericórdia! Essa parte tá quente pra caramba! Essa parte tá... o Herme São João. É de Sambericão, Sambuão está. Não acorda, não. Ai, Eduardo, só joga chapéu. Quer ver? Quer ver? Cada um pega seu par! Pega seu par! Se você... Eita, aqui deu briga! Correndo na fogueira! Agora correndo na fogueira! Ó, quando falar olha a cobra, vocês pulam! Nossa, cuspi! Vai cair na fogueira, palha. Aí vai ser... Olha. Olha que bagunça. Nossa, vai ser uma bagunça no vídeo. Olha lá, deixa eu. Briga, briga. Para. Isso. Eita, que a menina me emprestou o chapéu, já não tem uma trança. Eita. Ô, Vitor, o que eu vou falar? Eita. Cheio de babado. Vai, Vitor! Olha a cobra! Ai, ninguém grita. Eita, Lívia, quase caiu no fogo. Vai, amor! Ó, quando... Da fogueira é hora de São João. Oxe, Sibeli. É forró, é? A chefe chapelou. É a rocha agora. A Melissa, oxi. Vai. Pequenino de pé no chão, vai. Olha a chuva! Já passou! Nossa, passou rápido, né? Eu que gritei. Eu dormi na chuva, você tá entendendo? Nossa, aqui chuva, de frente. Parece mais de frente.
misericórdia. Misericórdia. Vai, girando, vai. Isso! Hora da Mogueira. Vai.